Bom dia galera. O problema que eu vou mostrar pra vocês hoje é uma adega da marca Cadence. O problema dela foi fonte. Eu procurei na internet um monte de coisa aí, mas não tinha ninguém ensinando muita coisa não. Tinha barra de componente e tal. Isso é uma fonte chaveada. Nada mais é do que uma fonte daquelas que recebe o 220 e passa por 12 volts. O que eu fiz? Eu cancelei toda a parte da fonte e usei só a parte secundária da placa, tá? A ligação dele, eu estou ligando ele direto aqui nessa entrada positiva e na entrada negativa. E o painel dele, eu consegui fazer a ligação dele do painel, do positivo e negativo do painel, e o retorno do painel lá é só leitura. Então deu certo, está em teste agora, está ligado. Eu utilizei uma fonte, aquelas fontes que a gente compra para notebook, aquela chaveada. Estou usando lá 12 volts. E é isso aí, valeu aí, espero que vocês vejam alguma coisa aí e comentem embaixo aí. Valeu.